Bom, amigos aí do Som da Nossa Terra, novamente vou convidar vocês a participar aí com o nosso programa. Hoje nós vamos fazer um programa bem legal. Aqui ao meu lado está o Fabiano, ele aqui é cantor, tocador, faz de tudo um porco, como se diz, né, Fabiano? É isso aí, um prazer, tá? Já agradecemos desde já o espaço. A gente vai se virando nos 30, né, para ganhar o pão de cada dia, né? Fabiano, a gente costuma perguntar para nossos amigos aí do Som da Nossa Terra saber como é que começou a tua vida artística. Olha, começou bem cedo já. Eu tô agora com 12 anos já de tentando a carreira, né? Que é sofrido, né? A carreira de música é sofrido, mas começou bem lá atrás, quando eu era bem pequeno já. O interesse pela música surgiu, aquela vontade, aquela coisa de querer pegar a estrada mesmo. Aos 14 anos eu já não morava mais em casa, já tinha saído de casa. E o pau pegou. Estamos aí na estrada, lutando, correndo atrás do sonho, né? Toda profissão ela é complicada. Independente, seja músico, seja artista, qualquer uma, ela tem as suas complicações. É claro que com a sua, ela é um pouquinho mais complicada. Por exemplo, você mora em Itajaí, é isso? Não, é Blumenau agora. A gente reside em Blumenau agora. Blumenau. Né? Então, você vir de Blumenau aqui para fazer esse programa ou qualquer apresentação, já tem uma dificuldade que é as estradas de hoje em dia, né? Hoje em dia, eu costumo dizer assim lá em casa, né? A gente paga até para dormir, né? Se tu tá dormindo, tu tá pagando, né? Porque hoje em dia não tem o que tu faça que não tenha um custo, não gere. Mas a nossa carreira, a nossa profissão é assim, né? Tu tem que estar batalhando, correndo atrás. E quando ganha um espaço assim, tem que ir atrás, né? Tem que ir em cima, agarrar com as duas mãos e aproveitar, porque tá concorrido, né? Bastante concorrência. Como todo ramo aí, a concorrência tá grande, então a música também é bem concorrido mesmo e tem que estar sempre buscando espaço, né? Fabiano, tu não toca sozinho, né? Não, eu já tenho, graças a Deus, tenho uma banda que me acompanha, né, nas estradas aí. Hoje eu até trouxe o meu sanfoneiro, Andrezinho, vai fazer uma participação com a gente aí. E eu tenho uma banda completa, né? A gente tem uma banda para show, para casamento, a gente faz qualquer tipo de evento assim, né? Nós temos o repertório. Como disse um amigo meu, o Clóvis Carneiro, um abraço para ele. Até velório, se aparecer, estamos dentro. Tamo junto, choramos um pouco, cantamos um pouco. Tem que ter uma pinguinha no velório, tem que ter uma pinga, né? Daí a gente toma uma pinga, chora um pouco junto com a viúva e aí vai embora. Faz parte, né? Então vamos curtir um pouquinho da música aí do Fabiano. Como é o nome do teu companheiro mesmo ali? É Andrezinho da sanfona. Então hoje vai ser o Fabiano e o Andrezinho. Vamos curtir aí o som dele e já retornamos bater o papo aqui com o amigo. Vamos lá. Como esquecer o beijo que você me deu? Não sei se era pra esquecer ou lembrar. E ficou um pedaço de você em mim. Hoje eu quero te ver pra me entregar. Como eu quero de novo um beijo seu muito gostoso. Do jeito que você faz é carinhoso, por isso eu quero as suas mãos em mim. Como eu quero o cheiro do amor que me chegando, trazendo o seu corpo só pra mim. Como eu quero de novo um beijo seu muito gostoso. Do jeito que você faz é carinhoso, por isso eu quero as suas mãos em mim. Como eu quero o cheiro do amor que vem chegando, trazendo o seu corpo só pra mim. Esquecer o beijo que você me deu. Não sei se era pra esquecer ou lembrar. E ficou um pedaço de você. Hoje eu quero te ver pra me entregar. Como eu quero de novo um beijo ser muito gostoso. O jeito que você faz é carinhoso, por isso eu quero as suas mãos em mim.
Como eu quero o cheiro do amor que me chegando, trazendo o seu corpo só pra mim. E como eu quero de novo um beijo seu muito gostoso, o jeito que você faz é carinhoso, por isso eu quero as suas mãos em mim. Como eu quero cheiro de amor que me chegando, trazendo o seu corpo só pra mim. Do meu coração, lá pro meu sertão eu quero voltar. Ir a madrugada, quando a passarada, fazendo alvorada, começa a cantar com satisfação. Arreio o burrão, cortando o estradão, sai a galopar e vou escutando um gado berrando, sabia cantando no Jequitibá. Essa nova vida aqui da cidade, de tanta saudade eu tenho chorado. Aqui tem alguém, diz que me quer bem, mas não me convém, eu tenho pensado. Eu digo com pena, mas essa morena não sabe o sistema que eu fui criar. Estou aqui cantando, de longe escutando, alguém está chorando, com o rádio ligado. Ei, bora boa, companheiro, esse é o som da nossa terra de paz. Que saudade imensa do campo e do mato, o lanço regato que corta as campinas. Aos domingos eu ia passear de canoa nas lindas lagoas, ervas cristalinas. Que doce lembrança daquelas festanças onde tinha dança e lindas meninas. Eu vivo hoje em dia sem ter alegria, o mundo judia, mas também ensina. Estou contrariado, mas não derrotado, eu sou bem guiado pelas mãos divinas. Nessa madrugada estarei de partida, a terra querida que me viu nascer. Já ouço sonhando, o galo cantando, o iambu piano no escurecer. A lua prateada clareando a estrada, a relva molhada deixa anoitecer. Eu preciso ir pra ver tudo ali, foi lá que nasci e lá quero morrer. A viola bateu no meu peito, doeu, meu irmão. Assim eu me fiz cantador, sem nenhum professor aprendi a lição. São coisas divinas do mundo, e vem um segundo a sorte mudar.
trazendo pra dentro da gente as coisas que a mente vai longe buscar. Trazendo pra dentro da gente as coisas que a mente vai longe buscar. Versos que fala e canta, o mal se espanta e a gente é feliz. Na vida das rimas e trovas, eu sempre dei prova das coisas que fiz. Por muitos lugares passei, mas nunca deixei meus rastros no chão. Cantando interpreto a poesia, levando alegria onde há solidão. Cantando interpreto a poesia, levando alegria onde há solidão. Calendário, o meu dicionário é a inspiração. A porta do mundo é aberta, minha alma disserta, trazendo a canção. A minha viola no peito, meus versos são feitos pro povo cantar. É a luta de um velho talento, menino por dentro, sem nunca cansar. É a luta de um velho talento, menino por dentro, sem nunca cansar. Bom, pessoal, vocês viram aí um pouquinho do som do Fabiano e do Andrezinho? A gurizada toca bonitinho, vale a pena vocês entrarem em contato com eles para contratar aí qualquer evento que você pense em fazer. Falar em contratar, vamos passar o número de telefone e todos os meios de comunicação social que você pode ter para eles agendarem contigo. Isso aí, hoje em dia essa nossa mídia tá bem a favor da gente mesmo, né, em prol da divulgação. Então a gente tem todas as redes sociais disponíveis aí para você estar por dentro da pessoal que quer contratar, pessoal de igreja, de festa de igreja, interior, show de cidade. Estamos de baladas aí também, pessoal de casas noturnas, né? Estamos aí, tem os contatos aí, temos o Facebook, temos a nossa página, também temos o nosso site oficial www.fabianoandrade.com.br. E aqui na cidade de Brusque, meu parceiro Celso, o Celcinho da Vaz Comunicação, né? Ele tá dando um apoio legal pra gente. Ele também tá agenciando alguns shows meus aí. Ele, o Alexandre. O Alexandre aí, nossos amigos aí do grupo Sem Noção. Grupo de pagode também. Tudo sem noção mesmo, né? Mandar um abraço pro Alexandre, pra toda a galera aí do Sem Noção, que estão dando um apoio pra gente aí também. E entrando em contato comigo ou com eles, tá tudo certo. E o fone do Celso aqui em Brusque tá aqui no banner atrás aqui, 9688-5040, Celso. E o meu lá de Blumenau, 9616-5463. Dá direto comigo mesmo. Uma mídia
de fácil acesso é o Facebook, né? Como é que eles fazem para acessar o teu Facebook? Colocou lá Fabiano Andrade lá em cima, já aparece lá um rapaz bonito, cheio de maquiagem lá. Não és tu, né? Não. Aquilo lá É Photoshop é puro. Photoshop, maquiagem, botaram o cabelo onde não tinha, fizeram coisa Rapaz, essas coisas de foto aí é coisa séria, hein? Mesmo Tá bom. caipira bonito. Tá bom, vamos aí mais um pouquinho de música, né? Fabiano e Andrezinho, né? Tá ficando bonito o show. Olha, vale a pena então você entrar em contato com essa dupla e toda a banda dele ali para curtir o seu evento. Vamos lá. Seu coração falou de mim. Sei que ele falou que eu tô fazendo falta. Ele falou também que sem mim tá difícil, que as deitadas dos amigos não dão ajudando. Sei que seu coração gritou por mim. A última moda sertaneja que o DJ tocou. A piorar era aquela que a gente dançava. A saudade bateu e você chorou. Eu sei, tá difícil. E se me perguntar como sei tudo isso, é que eu também passei esses maus bocados. Sofri, chorei, largado e não te esqueci. Não, também passei e te liguei. Sei que seu coração gritou por mim. A última moda sertaneja que o DJ tocou. Pra piorar era aquela que a gente dançava. A saudade bateu e você chorou. Eu sei, tá difícil. E se me perguntar como sei tudo isso, é que eu também passei esses maus bocados. Sofri, chorei, largado e não te esqueci. Não, também passei e te liguei bêbado fora de hora. E você tá fazendo agora, ligando a cobrar, chorando, querendo me amar. É que eu também passei esses maus bocados. Sofri, chorei, largado e não te esqueci. Não, também passei e te liguei bêbado fora de hora. E você tá fazendo agora, ligando a cobrar, chorando, querendo me amar. Chorando, querendo me amar. Essa próxima canção eu vou oferecer pro nosso amigo Celso da Wise Comunicação, né? Nossos parceiros que estão ajudando a gente. E é uma música tradicionalista que vai pro pessoal que gosta de rodeio, cultiva a tradição gauchesca. A gente faz também no show da gente essa música aí, que é uma música das mais lindas do Rio Grande do Sul. Gaiteiro, capricha com ela. Como notícias de um gaúcho lá na estância do paredão, tinha um cavalo tortilho negro
qualquer peão. Dava um tordilho negro de presente pra quem montasse sem cair no chão. Eu fui criado na lida de campo, não acredito em assombração. Fui na estância topar o desafio, correu boatos na população. Puxei o pingo e o povo reuniu. Joguei os trastes no lombo do taura, murcho a orelha, tive um arrepio. Alcei a ponta da bota no estribo, algum gaiato por perto sorriu. Ainda disseram comigo eram 8, que bolhou a perna, montou e caiu. Saltei no lombo e gritei pro povo, este será o último desafio. Cordilho negro olhava na espora, por 20 horas ninguém mais nos viu. Sangue, a espora prateada. Anoiteceu um povo pelo campo, procura meu morto pela invernada. Comprando ela, puseram caixão, a minha alma estava encomendada. À meia-noite, mais de 1000 pessoas deixaram da busca desaconsoada. Dali a pouco ouviram tropel, olhar o campo mantido arado. Eu vinha vindo no tordilho negro, feliz saboreando uma marcha troteada. Arrastaram no capim, foi a bençora, tordilho negro ficou pastando ao redor de mim. Tinha uma prenda no meio do povo, muito gaúcha, eu falei assim: venha provar a marcha do tordilho, faça um favor e monte no sininho. Andou no pingo mais de meia hora, deu-me uma rosa lá do seu jardim. Levei pra casa meu tordilho negro, é mais uma história que chega no fim. Eu não sei falar coisas bonitas pra te conquistar. Eu tenho só uma viola moça, eu só sei cantar. O sonho não tem dinheiro, minha riqueza eu vou te contar. É o braço da viola moça, eu só sei cantar. Moça, se você parasse um pouco pra me ouvir, em alguns minutos vai me descobrir, enxergar o fundo do meu coração. Moça, eu já sei que o papo agora é só ficar, mas eu tô querendo mesmo me casar. Se me achar careta, te peço perdão, mas eu quero falar com teus pais
pedir a sua mão. E se você aceitar o amor de um violeiro, o seu coração vai ser meu paradeiro. Eu e a viola, uma eterna canção. Moça, eu não tenho pressa pra te conquistar. O braço da viola vai me consolar, até você abrir de ver seu coração. Moça, eu não tenho dinheiro e a riqueza eu vou te contar. É o braço da viola, moça, eu só sei cantar. Moça, eu já sei que o papo agora é só ficar, mas eu tô querendo mesmo me casar. Se me achar careta, te peço perdão, mas eu quero falar com teus pais, pedir a sua mão. E se você aceitar o amor de um violeiro, o seu coração vai ser meu paradeiro. Eu e a viola e uma eterna canção. Moça, eu não tenho pressa pra te conquistar. O braço da viola vai me consolar, até você abrir de ver seu coração. Seu coração. Aí, moça. Relaxa aí, que eu tô bem de carona, então nem vem. Eu não vou ficar em casa hoje, eu vim aqui pra encontrar você. Vamos festar até amanhecer, e a noite apenas começou. E tá tudo girando, tá tudo embaçado, mas eu tô bebo, não tô levemente alterado. Tudo girando, tá tudo embaçado, mas não tô bebo, não tô levemente alterado. Relaxa aí, que eu tô bem de carona, então nem vem. Eu não vou ficar em casa hoje, eu vim aqui pra encontrar você. Vamos festar até amanhecer, e a noite apenas começou. E tá tudo girando, tá tudo embaçado, mas não tô bebo, não tô levemente alterado. Tudo girando, tá tudo embaçado, mas não tô bebo, não tô levemente alterado. Tudo girando, tá tudo embaçado, mas não tô bebo, não tô levemente alterado. Tudo girando, tá tudo embaçado, mas não tô bebo, não tô levemente alterado. Girando, tá tudo embaçado, mas não tô bebo não. Relaxa aí, que eu tô bem. Bom, pessoal, retornamos aqui nosso bate-papo aqui com o Fabiano. E ele, como cantor, ele tem sua banda, né? As dificuldades da estrada, já são 12 anos que você disse que está na estrada, né? Vamos falar um momento marcante dessa caminhada que você teve até agora. Tem vários, a gente passa por
por vários momentos bons, ruins, dificultosos, gloriosos, né? Tem aquela hora que a gente vê mesmo que está acontecendo a coisa, a gente fica feliz. É um dos momentos melhores que eu tive na minha carreira, assim, na minha vida musical, foi quando eu peguei lá no Mato Grosso. A gente foi tocar lá em Lucas do Rio Verde, Mato Grosso. A gente pegou um ginásio, tinha mais ou menos umas 12 mil pessoas. Eu nunca tinha tocado para tanta gente, assim. Olha, rapaz, chegou da dor de barriga mesmo. Vamos falar bem a verdade. Porque a coisa, a gente já está se preparando para isso, mas nunca está preparado. Aí tu chega lá, encara aquele público lá, e tu subir ali, nós estávamos comentando com o Alexandre antes ali, é complicado. Mas foi um dos momentos mais felizes que eu tive, assim, que me realizei a minha carreira, né? É o sucesso e reconhecimento de qualquer artista ou qualquer atividade empresarial que você tenha. Você é reconhecido por alguém, isso te faz um bem danado pro teu ego, né? É verdade, com certeza. O reconhecimento, eu acho que não é nem dinheiro, né? Não é pagando, é o pessoal dizer que gosta da tua música e falar bem de você. O cara falou lá bem de ti, falou que tu canta bem, tua banda é boa. Isso é gratificante, né? E o pessoal vindo aí pô, o Fabiano vai tocar lá e tal. Isso é o melhor pagamento do artista. Não tem preço. Não tem preço. Com certeza não tem preço. Fala aí, não tem preço, eu vou dar um recado aí para você que é empresário, aproveitando a deixa que não tem preço, né? Bora lá. Tá? Mas esse tem preço. Eu gostaria que você também fizesse parte aí da nossa grade de comercial aí do nosso programa. Seja bem-vindo aí, entre em contato comigo, é 9665-8477. Vou até você, nós conversamos, sempre achamos um meio de você também nos ajudar. Vamos continuar aí com Fabiano e Andrezinho. Vamos lá, tá bom? Com voz e som, mal se te acordei. Desligue e volte a dormir, depois me liga aqui. Faria nesse inverno qualquer coisa que não fosse com você, me causaria tédio. Poderia estar agora no espaço em um modo lunar. Oh, que chato, se eu estivesse agora velejando no barquinho no Caribe. Deus me livre, poderia estar agora no hotel, mil estrelas em Dubai. Mas eu prefiro estar aqui te perturbando domingo de manhã. Eu prefiro ouvir sua voz de sono domingo de manhã. Domingo de manhã. Tá com voz de sono, foi mal se te acordei. Desligue e volte a dormir, pois me ligue aqui. Eu não sei o que faria nesse inverno, qualquer coisa que não fosse com você, me causaria tédio. Poderia estar agora no espaço em um modo lunar. Oh, que chato, e se eu estivesse agora viajando num barquinho no Caribe. Deus me livre, poderia estar agora no hotel, meus estrelas em Dubai. Mas eu estar aqui te perturbando domingo de manhã. Eu prefiro ouvir sua voz de sono domingo de manhã.
Domingo de manhã, domingo de manhã, foi mal se te acordei. É um pouquinho diferente, pessoal. Não me satisfaz. Cansei de ser o seu palhaço, fazer o que sempre quis. Cansei de curar sua força quando você não se sentia feliz. Por isso é que decidi o meu telefone cortar. Você vai discar várias vezes, telefone mudo não pode chamar. Eita, moda chonada, cansei de ser o seu palhaço, fazer o que sempre quis. Cansei de curar sua força quando você não se sentia feliz. Por isso é que decidi o meu telefone cortar. Você vai discar várias vezes, telefone mudo não pode chamar. Foi num telefonema anônimo, uma voz disfarçada me falou que eu estava sendo traído. Eu nem quis acreditar, pensei que era só um trote, mas no fundo do meu peito já desconfiava dessa minha sorte. De um momento, a loucura do meu pensamento, eu fui atrás, em busca da verdade de um segredo. Senti o amor estremecer na hora que eu te vi entrando num carro importado de vinho fumê. Quando você chegou em casa, eu te tratei naturalmente, e quando fiz amor contigo a noite inteira, lentamente, foi a canção da despedida, foi de verdade diferente. Foi a última noite de amor da gente, e nunca de um momento, a loucura do meu pensamento, eu fui atrás.
em busca da verdade de um segredo, senti o amor estremecer. Na hora que eu te vi entrando no carro importado de vidro fumê, quando você chegou em casa, eu te tratei naturalmente, e quando fiz amor contigo a noite inteira, lentamente, foi a canção da despedida. Foi de verdade diferente. Foi a última noite de amor da gente. Quando você chegou em casa, eu te tratei naturalmente, e quando fiz amor contigo a noite inteira, lentamente, foi a canção da despedida. Foi de verdade diferente. Foi a última noite de amor da gente. Foi a última noite de amor da gente. Hey, tribo! Bom, pessoal, então retornamos aí com o Som da Nossa Terra, um programa feito exclusivamente para todo artista poder divulgar o seu trabalho, seja lá qual for. Se você toca um pandeiro, toca bem, você toca uma viola aí para o seu amigo, para os seus amigos aí, vem para cá, vamos se apresentar, esse espaço é para você, eu estou dando essa oportunidade a você mostrar o seu trabalho. Se vai ser reconhecido ou não, só o futuro vai dizer, mas vem para cá, faz parte do nosso programa, que é facinho, facinho, vem para cá. Mas, Fabiano, vamos continuar aqui agora, então, para os finalmente, como nós falamos, né? Mais uma vez, passo o contato aí para os nossos amigos a entrar em contato contigo. Isso aí, antes de eu vou agradecer, senhor, pelo convite, né? E pelo espaço e pela iniciativa também, porque com certeza isso vou pedir para os artistas e nossos amigos, colegas de profissão, procure, porque a mídia é tudo, né? A gente tem que andar junto, tem que andar de mãos atadas, senão não acontece nada, né? E um espaço desse aí, com certeza, sempre é muito valioso para o artista, né? Que está começando, como a gente é que está batalhando atrás de reconhecimento, né? E mais uma vez vou deixar os contatos, então aí, se alguém quiser contratar a gente para shows e eventos em gerais, a gente toca festa, bailes, sertanejo universitário, balada, a gente é o nosso foco, né? Mas a gente não está pegando aí casamento, qualquer tipo de evento, a gente seleciona um repertório para aquele evento e tá metendo a lenha aí. Então é o 47, né? 9616-5463. Ou então fala com o nosso amigo Celso, que é aqui de Brusque, pessoal da Vice Comunicação. Vamos olhar mais uma vez, que eu não lembro de cabeça lá. 9688-5040, meu amigo Celso. Obrigado, então. Eu também vou deixar um abraço aí para a Vice Comunicação, que eu acho que essa parceria também vai dar certo conosco aqui, a gente vai fazer uma parceria junto com eles, não sei, nós vamos sentar, vamos conversar, como eu disse ali, né? Vamos conversar, um meio nós sempre achamos para um ajudar o outro, isso que é importante, a coisa não pode ser sozinho, tem que ser assim, um casamento perfeito, é bom para ti e bom para mim, funcionou, vamos embora para frente, não é mesmo? Então, pessoal, e com isso então a gente se despede por aqui e vamos curtir mais um pouquinho desses dois garotos aí, que estão fazendo um sucesso danado. Até o nosso próximo programa aí, pessoal. Quem tem mãe é quem namora, quem tem burro empacador. Quem tem a vaça no mato me chama que um jeito eu dou. Eu tiro a vaça do mato, sou a melhora. E o burro empacador eu corto ele nas esporas. E a mulher namoradeira eu passo por e mando embora. Nem prisioneiro inocente no fundo de uma prisão. Tem muita sogra encrenqueira e tem violeiro embrulhando. Dos prisioneiros inocentes eu arranjo advogado.
versos estão quebrados. Vida amargurada, quanta dor que sinto nesse momento meu coração. Oh, que saudade dela, não aguento mais rolar na vendinha tomar um pingão. Oh, vida amargurada, quanta dor que sinto nesse momento meu coração. Oh, que saudade dela, não aguento mais rolar na vendinha tomar um pingão. Chora sanfona. Segura na sanfona assim, essa moda aqui é boa demais, companheiro. Só pras morenas bonitas. Morena bonita dos dentes abertos, vai no pagode, o barulho é sério. Aí sem noção. Não me namore tão descoberto, que eu sou casado, mas não sou sério. Modelo de agora é muito esquisito, essas mocinhas mostrando os cambinhos. A rocha das canelas lisas que nem palmito, as moças de hoje eu não facilito. Lá em casa é assim, companheiro. Eu mais a minha mulher fizemos uma combinação. Eu vou no pagode com sem noção. Sábado passado eu fui, ela ficou. Sábado que vem ela fica, eu vou. Ela já se acostumou, companheiro. Que coisa boa. Só faltou a viola, né, companheiro? Vou me esquecer o beijo que você me deu. Não sei se era pra esquecer ou lembrar. E fico um pedaço de você em mim. Muito gostoso, o jeito que você faz é carinhoso, por isso eu quero as suas mãos em mim. Como eu quero o cheiro do amor que vem chegando, trazendo o seu corpo só pra mim. Como eu quero de novo um beijo seu muito gostoso, o jeito que você faz é carinhoso, por isso eu quero as suas mãos em mim. Como eu quero o cheiro do amor que vem chegando, trazendo o seu corpo só pra mim. Esquecer o beijo que você me deu. Não sei se era pra esquecer ou lembrar. E ficou um pedaço de você em mim. Hoje eu quero te ver, pra me entregar. Como eu quero de novo um beijo seu muito gostoso, o jeito que você faz é carinhoso, por isso eu quero as suas mãos em mim. Como eu quero o cheiro do amor que vem chegando, trazendo o seu corpo só pra mim. E como eu quero de novo um beijo seu muito gostoso, o
O jeito que você faz é carinhoso, por isso eu quero as suas mãos em mim. Como eu quero o cheiro do amor que vem chegando, trazendo o seu corpo só pra mim.